Vamos falar agora sobre a Anvisa aprovar dois novos produtos fármacos à base de cannabis. Olha, a estimativa é que a enxaqueca, né, afeta 15% da população mundial em algum momento da vida e outros 2% sofrem com enxaqueca crônica, uma doença incapacitante que pode interferir na qualidade de vida das pessoas. No Brasil, mais de 30 milhões de pessoas sofrem com essa enfermidade e o uso de plantas para o tratamento de doenças, a gente sabe, é milenar. Os primeiros registros de uso da cannabis de forma medicinal são datados antes de Cristo, mas o fato ainda de ser ilícita dificulta os avanços e também os estudos científicos desta planta. Bom, sobre esse assunto a gente vai conversar agora com a médica Maria Tereza Jacob, ela é anestesiologista. Seja muito bem-vinda aqui ao Jornal. Bom dia, eu que agradeço o convite e a oportunidade de falar sobre um assunto que é tão polêmico nos últimos dias. Pois é, é polêmico no Brasil ou no mundo inteiro ou a gente já tem algum lugar que isso é mais comum, o uso da cannabis, né? E depois eu queria que a senhora já explicasse o que é exatamente a cannabis para a gente entender melhor. Olha, vários países da Europa, vários estados dos Estados Unidos já legalizaram e já facilitaram o uso da cannabis medicinal. No Brasil, nós temos pacientes que fazem uso através da importação de produtos de qualidade. Então, o que eu acho que está causando tanta polêmica, infelizmente, é a desinformação em relação à cannabis medicinal. Existe cannabis medicinal, sim. Existem inúmeros trabalhos comprovando a sua ação em diversas doenças, desde doenças de saúde mental, como doenças degenerativas do sistema nervoso, na oncologia, na dor crônica. A maioria dos estudos são com base na dor crônica. E a grande vantagem do reconhecimento da cannabis medicinal e da sua legalização é o acesso ao maior número de pessoas que se beneficiaria dela. Por quê? Por enquanto, para termos produtos de qualidade médica, e cannabis medicinal é um medicamento como outro qualquer, como os que são utilizados para a pressão, para o diabetes, para disfunções de tireoide, entre outras. Então, ela tem que seguir todas as normas, desde a escolha da cepa da planta até o armazenamento e a distribuição de um medicamento. Então, nós temos que agilizar esse processo para que a população tenha acesso a produtos médicos de qualidade com cannabis medicinal por um custo mais acessível. Ela já era utilizada há 4 mil anos antes de Cristo. Nós temos relatos na Inglaterra, por exemplo, onde o médico da Rainha Vitória a utilizava e foi o primeiro trabalho científico, o primeiro artigo científico publicado na revista Lancet, que é uma das de maior penetração e de importância no meio médico, na década de 1840, onde ele publica o primeiro artigo falando da validade da cannabis para uso medicinal. Então, nós temos que diferenciar, cannabis medicinal é medicamento, nós podemos escolher quais as substâncias que vão estar dentro dele, quais as concentrações. Diferente da maconha, que é a mesma planta, é a cannabis sativa com altas concentrações do THC, que é responsável pelo barato, é o responsável pelas alucinações. O CBD, que é um dos outros canabinoides mais conhecidos, ele consegue reverter um pouco essa ação do THC, anular um pouco. E, ao mesmo tempo, você pode ter produtos que contenham, sim, THC em doses controladas para que nós tenhamos o efeito medicinal sem esse efeito adverso. E até produtos sem a presença de THC. Então, eu acho que o mais importante no momento é esclarecermos que existe cannabis medicinal, sim,
ela é um medicamento, ela vai beneficiar milhares de pessoas. E o que nós temos que ter são produtos de qualidade médica, produtos de qualidade farma, a um preço mais acessível, para que nós possamos beneficiar uma parcela bem maior da população. Doutora, no Brasil, a notícia aqui diz que autorizou duas novas. Já existe alguma modalidade que é autorizada no Brasil e essas vêm adicionar ou não? Sim, nós já, teoricamente, nós já temos produtos que podem ser adquiridos em farmácia, que foram aprovados. São produtos importados, que desde que você passe por um médico especialista em medicina canábica, ele veja qual a sua patologia, qual o seu perfil, escolha a medicação mais adequada para você. Se for um desses produtos, você vai comprar a sua medicação diretamente na farmácia. São produtos importados, mas que já têm aprovação da Anvisa para estar disponível nas farmácias, no ponto de venda. Os outros são adquiridos através da importação, depois que o paciente preenche um processo na Anvisa. Esse processo vai ser julgado e hoje em dia é rápido a liberação da a autorização da Anvisa para a compra do produto. Em cerca de 7 a 10 dias o paciente já tem essa aprovação e aí ele efetua a compra pelo próprio site. Lógico que esses produtos sairão por um custo maior, porque nós estamos falando em compra em dólar, transformada para o valor real, para o valor do real. Pode ser parcelado, mas existe o valor em dólar, existe taxa de importação, tudo isso é que vai levar a um custo bem maior. Como é que é esse medicamento, doutora? É um comprimido? É uma injeção? É líquido? É sólido? Fora do país, existe a possibilidade dele ser inalado através de vaporizadores que tem um controle de que temperatura esse produto vai ser, de a que temperatura esse produto vai ser vaporizado, justamente para que as concentrações do THC não aumentem substancialmente. Certo. E existe também a apresentação em supositórios fora daqui. No Brasil, nós já temos a apresentação em comprimidos, em solução oral, em tinturas, que se usa sublingual, e a apresentação tópica, que tem uma validade muito grande para os casos de dores localizadas, como artrites, osteoartrose, esse tipo de patologia. A gente abriu aqui falando da enxaqueca, né? Mas então o uso da cannabis, pelo que a senhora está me falando, é mais abrangente em relação à dor e dor crônica? Sim, não só em relação à dor e à dor crônica, mas em outras patologias. Por quê? Nós temos no nosso organismo um sistema chamado sistema endocannabinoide. Então, nós produzimos substâncias que atuam nos receptores desse sistema para reequilibrar o organismo. Qual é a diferença básica em relação aos outros sistemas? Esse sistema funciona sob demanda. Ele só entra em ação quando aquele órgão, aquela região encontra-se em desequilíbrio. Nós produzimos as substâncias, elas vão atuar nesses receptores, restabelece esse equilíbrio orgânico e imediatamente essas substâncias são degradadas porque elas não têm mais função. Quando existe um estado de doença, é porque esse sistema está hipofuncionante. Então, o que nós temos que fazer? Estimulá-lo. A cannabis possui mais de 500 substâncias ativas, entre eles mais de 100 canabinoides, que é o CBD, o THC, e aproximadamente mais 120 conhecidos, que vão se interagir com esse, que vão interagir com esses receptores, tratando de restabelecer o equilíbrio orgânico. E esse sistema, ele é amplamente distribuído pelo organismo. Ele está em todos os tecidos, em todos os sistemas, inclusive na pele.
Então, nós temos a indicação desde tratamento de doenças neurodegenerativas como Parkinson, esclerose múltipla, Alzheimer, outras doenças degenerativas do sistema nervoso, doenças de saúde mental, ansiedade, depressão, pânico, para as quais a prescrição aumentou muito depois da pandemia, porque isso aumentou na população mundial, insônia, doenças do sexo feminino, do aparelho feminino, onde esse sistema é muito amplo, doenças de pele, desde psoríase até tratamento de melanoma, doenças decorrentes do tratamento do câncer, como neuropatias periféricas, náuseas, vômitos, assim como cada vez mais estão surgindo evidências científicas de que ela tem ação antitumoral, ou seja, ela ajudaria a regredir células tumorais sem afetar as células íntegras, o que faria com que ela fosse um bom coadjuvante no tratamento antitumoral, no tratamento da quimioterapia, no tratamento da radioterapia. Doenças oculares, como o glaucoma, o THC, que é tão discutido, ele diminui a pressão intraocular. Sabemos também que o CBD, ele diminui os níveis de colesterol, os níveis glicêmicos, a hipertensão. Então, você vê como é muito mais amplo do que a gente imagina e como essa medicação vai ser importante como coadjuvante ou, muitas vezes, como um tratamento isolado. Nas dores crônicas, existem estudos em fibromialgia, que é uma doença extremamente debilitante, na enxaqueca, como você mesmo acabou de dizer, nas doenças, síndrome de intestino irritável, cólica menstrual, em todas as dores crônicas, ela tem uma indicação e estudos que comprovam isso. Doutora, a classe médica está bem já preparada para receitar isso ou ainda preciso mais entendimento? Porque no Brasil, pelo que eu estou entendendo, há algum produto, mas a Anvisa aprovou agora e tem que chegar, demora, é um processo, né? Em relação à classe médica, os médicos estão preparados ou há necessidade de se estudar mais a respeito disso para se prescrever, enfim? Olha, em relação à classe médica, infelizmente também existe esse estigma em relação à cannabis entre muitos colegas. Porém, nós já temos alguns especialistas que estudam, que fazem sua formação para poderem prescrever com segurança. Porque a cannabis medicinal, como todo medicamento, ela pode ter interação medicamentosa com os outros medicamentos que o paciente tome. O sistema endocannabinoide, na minha opinião, é um dos sistemas mais difíceis da gente entender e estudar. Ainda existem muitas coisas em pesquisa do porquê que ela atua assim. Então, o médico realmente tem que ter uma boa formação para fazer uma prescrição segura e eficaz. Essa prescrição tem que depender tanto da patologia que o paciente apresenta para indicar a cannabis medicinal, como o próprio perfil do paciente. É assim que nós vamos escolher. Existem alguns cursos, se fala mais hoje em dia, existe até curso de pós-graduação, com diplomatura e tudo na área de sistema endocannabinoide, medicina canábica. Então, a única coisa que eu digo para os colegas é: você tem que fazer uma boa formação se você quiser prescrever, porque não é um fitoterápico, é um medicamento com indicações diversas, com ações diversas no organismo, e vai depender do seu conhecimento para que o seu paciente realmente seja beneficiado com o tratamento. Em relação a outros medicamentos, o que se pode dizer sobre as contraindicações? Porque tudo dá um efeito, como a senhora acabou de falar, né? E a gente, principalmente quando vai ficando com mais idade, doutora, meu pai, ele falava assim: não, filho,
Cinco remédios por dia é muito. Vamos tomar metade hoje, metade amanhã, né? Ele brincar, falou, não, pai, tem que tomar tudo hoje, né? Então, assim, é preciso ter um conhecimento da medicação muito profunda, né? Saber quais medicamentos o paciente já está tomando, né? Por isso que eles perguntam, você já toma alguma coisa? E o médico olha. E aí, contraindicação, porque tudo dá uma contraindicação, depende da pessoa, né? O que, que se pode dizer disso? Olha, atualmente, a única restrição mesmo que se faz, mas com ressalvas, seria na paciente gestante e na paciente que está amamentando. Uhum. Por quê? Porque não se tem um segmento e um estudo específico em gestantes. Então, como todos os outros medicamentos, vai aparecer lá, é desaconselhável o uso em gestantes e puérperas amamentando. Em crianças, você vê que tem indicação e é o que está resolvendo os casos de epilepsias raras, refratárias a tratamento, autismo. Então, você também tem que saber que na criança o cérebro está em formação. Então, você vai ter que escolher muito bem quais os componentes da cannabis o medicamento vai poder ter. Em relação aos pacientes polimedicados, que nós chamamos, e como você disse, se seu pai tomava 5, ele estava bem no lucro, dependendo da faixa etária dele. Porque às vezes nós nos deparamos com pacientes que tomam 20 comprimidos por dia e praticamente nenhum desses ele poderia suspender. Então, basicamente, o médico tem que ter o conhecimento dessas medicações, sempre o paciente tem que falar, eu tomo isso, isso e isso, para que ele possa escolher uma combinação de canabinoides e as outras substâncias presentes na planta, terpenos, terpenoides, adequadas para aquele paciente e para que ele faça um... Muito bem, eu vou pedir só um segundo para a doutora. Olha só, a gente vai, você vai acompanhar a partir de agora, pela TV, a reunião especial da Comissão de Fiscalização e Controle e o nosso jornal segue pelo YouTube. Desculpe, doutora, pode prosseguir. Imagina. O que o profissional médico tem que ter consciência é que existem interações medicamentosas, sim, como com qualquer outro medicamento. Então, nós temos que avaliar o caso do paciente, ver quais os medicamentos que ele toma e fazer os controles periódicos adequados para que ele tenha uma boa resposta com menos efeitos colaterais ao tratamento. Se você seguir essa linha, você não vai ter nenhum comprometimento grave, não existe nenhum relato de efeito adverso, severo, grave ou letal pelo uso da cannabis medicinal. Mas o paciente tem que fazer, como em qualquer outra medicação, um controle periódico de provas de função hepática, controle das dosagens, dependendo dos outros medicamentos que ele tome, vai ser feito um controle das dosagens desses medicamentos no sangue para saber se de alguma forma ou o medicamento não está alterando o metabolismo da cannabis ou a cannabis não está alterando o metabolismo desse medicamento, fazendo com que a concentração daquilo que estamos administrando, tanto em termos de cannabis como em termos do outro medicamento, não está aumentada ou diminuída. Doutora, desse rol de aplicabilidade da cannabis, existe alguma que dá para dizer, olha, ou para enxaqueca ou para um problema específico, a cannabis é mais, um produto à base de cannabis é mais indicado? Olha, em todas essas patologias que eu citei, ela tem indicação e nós vamos ter efeitos importantes. A maioria das publicações ainda está no campo das dores crônicas, onde nós sabemos que as dores crônicas são de difícil tratamento, comprometem muito a qualidade de vida e ela pode entrar como um coadjuvante, muitas vezes ajudando a diminuir a dosagem dos outros medicamentos. Em relação às dores crônicas, por exemplo, nós sabemos que dores severas, o que nós temos como analgésico, que seria o esteio do tratamento, são os opioides, que têm uma série de efeitos colaterais
E hoje em dia o mundo está passando por uma crise de opioides, que nós falamos, né? Então, por exemplo, nos Estados Unidos aumentou muito o número de pacientes, até com efeitos secundários letais. Quando você associa a medicação à base de cannabis, você consegue diminuir a dose dos opioides, muitas vezes até conseguindo eliminar o uso contínuo, o que aumenta a segurança da prescrição. Doutora, eu ainda quero perguntar se a senhora está acompanhando a liberação, quando é que esses produtos devem chegar, enfim, nas farmácias? Mas antes, eu queria saber uma orientação para o paciente, principalmente aquele que tem dor crônica. Hoje todo mundo procura na internet, não adianta. Então a pessoa vai ver a notícia, eu tenho a dor crônica, será que serve para mim? Ela vai pesquisar. Qual é a orientação para a hora dela falar com o médico? Falar, doutor, eu tenho essa dor crônica, eu vi que tem esse medicamento, o que, que o senhor acha? Tem alguma orientação para essas pessoas? Olha, as pessoas têm que procurar, na maioria das vezes é bem assim mesmo, né? Elas fazem já tratamentos diversos, já passaram por várias experiências, sem um alívio adequado e sem uma recuperação da qualidade de vida. Então, mesmo na pesquisa pela internet, deve-se procurar especialistas, ver qual é a experiência do profissional, se ele, como que ele poderia entrar em contato, muitas vezes pelas próprias redes sociais, ele vai ter também a forma de entrar em contato com o profissional pela internet ou presencialmente, e ele tem que estar preparado para explicar e para dizer para o médico o que ele já fez de tratamento, o que ele está tomando naquele momento, quais as expectativas dele em relação ao uso da cannabis medicinal. E aí, em comum acordo, que vai envolver tudo aquilo que eu já falei, de indicação ou não, perfil do paciente, forma de administração que o paciente prefira, se ele prefere cápsula, se ele prefere tintura, quais as mudanças que ele pode perceber, quais os benefícios. Ele tem que esclarecer todas as dúvidas e um que eu acho básico, ele tem que estar preparado para saber, para desmistificar esse conceito que está tão enraizado nas pessoas, nos governantes, enfim, sobre a cannabis, cannabis medicinal e maconha fumada. Então, ele tem que esclarecer tudo isso para que ele se sinta seguro em relação ao tratamento. Muito interessante. A gente está conversando aqui com a doutora Maria Tereza Jacobi, anestesiologista, trabalha com dor crônica desde 92 e a gente sabe que a anestesiologia é um ramo que se tornou tão importante que quando a gente vai fazer uma cirurgia, você tem que... Antigamente não, o próprio médico aplicava, né? Hoje tem um especialista da importância e do estudo que tem sobre isso. E para quem sofre de dor crônica, doutora, eu acho que foi uma entrevista muito interessante. Então, assim, só para encerrar... Eu não entendo por que essas polêmicas assim, porque todo medicamento, geralmente, ele vem da planta, né? E se é da cannabis ou se é de uma outra planta, se a gente fosse ler a bula, a gente ia ver que vem, de algum lugar vem, né? E aí cria toda essa polêmica. Então, eu queria que a senhora finalizasse. O que a senhora espera para o Brasil em relação a isso? Porque são milhões de pessoas que sofrem com dor crônica. Como é que a senhora acha que deve andar aqui para frente? As farmácias vão ter isso? Os médicos vão começar a receitar? Enfim. Olha, eu espero que seja legalizado o mais rápido possível o uso da cannabis medicinal no país, que essas diferenças sejam esclarecidas. Nós não estamos falando em uso recreativo. O uso na indústria é interessantíssimo, porque para o Brasil vai ser interessante, mas também é um outro assunto. Então, nós temos que focar na legalização da cannabis medicinal. O que eu espero? Que isso seja agilizado. Eu não entendo por que tanto. Cannabis medicinal é cannabis medicinal, é remédio, como você mesmo acabou de dizer, como a maioria dos medicamentos vieram das plantas. Em relação ao cannabis, nós temos os fitocannabinoides, que são medicamentos próprios da planta, e nós temos até medicamentos sintéticos já hoje. Independente disso, eles vão ter sua indicação e vão beneficiar milhares de pessoas.
O que acontece se isso não for agilizado? Existem pessoas que vão buscar a própria maconha, vão fumar a maconha na tentativa de controlar os seus problemas de saúde, porque não têm condições de adquirir um medicamento com um custo muito alto. Outras pessoas vão adquirir medicamentos de produção artesanal, onde nós não sabemos o que tem lá dentro exatamente, onde você não sabe o quanto você está prescrevendo e nem quantas substâncias da cannabis você está prescrevendo, se existe contaminação por fungos, por salmonela, por agrotóxicos, que podem levar a prejuízos orgânicos. Isso sim, pode levar até a um efeito colateral letal, que não é da planta, mas sim da contaminação. Então, se esse projeto avançar rapidamente, nós tivermos os produtos aqui, se não houver o plantio, a colheita, mas pelo menos a produção com insumos importados de qualidade for feita no Brasil, nós já vamos ter uma redução de aproximadamente 40% a 50% do custo, o que já vai beneficiar muitas pessoas com o uso de cannabis medicinal de qualidade, segura, segura para quem vai tomar e segura para quem está prescrevendo. Então, essa é a minha expectativa. E eu volto a insistir, que eu acho que para que isso aconteça, todos, a população, os governantes, principalmente os que podem fazer a liberação disso, têm que entender que existe cannabis medicinal, sim. Ninguém está falando em legalizar a maconha para uso recreativo. Nós estamos falando em legalizar uma planta para uso médico, que é utilizada hoje no mundo, que tem muitas evidências mais recentes e que é milenar no uso medicinal, para beneficiarmos uma grande parcela da população. Isso é a única coisa que eu espero que realmente aconteça num período curto. Muito obrigado. Conversamos com Maria Tereza Jacobi, anestesiologista, esclarecendo aqui sobre a aprovação de novos produtos à base de cannabis. Muito obrigado e até a próxima entrevista, doutora. Eu é que agradeço a oportunidade e a divulgação de um tema tão polêmico. A gente agradece.